Blockshader 4? Vamos ao set do Blockshader 4? Não, não. Eu nunca disse. Sou o maior fã do Blockshader. Não, eu é que sou! Antigamente os ratos deviam ser mais pequenos. Estes corredores são estreitos. Vamos ver o que há aqui. Onde é que vai ser a passagem de modelos? No Teatro Municipal. O quê? Mas vão ser apanhadas. Não se agirmos bem. Esta é a última porta. Quem sabe o que haverá por detrás da última porta? Do que estamos à procura? O teu G disse para procurarmos qualquer coisa que seja suspeita. Este lugar é arrepiante. Tudo parece suspeito. Este edifício tem centenas de anos. Foi aqui que os fundadores de Ratásia se reuniram para redigir a constituição da cidade. Benjamin, olha para isto! Pegadas! Oh!